montante negociado ontem no mercado secundário de títulos do Tesouro, o BODIVA, foi de 5,7 mil milhões de kwanzas, representando um aumento de 1,9 mil milhões de kwanzas em relação à sessão anterior. Do montante total transacionado no mercado, 80% corresponderam a obrigações do Tesouro indexadas à taxa de câmbio e os restantes 20% advieram do negócio de obrigações do Tesouro não reajustáveis. Quanto aos membros de negociação, o Banco Angolano de Investimento deteve maior cota de mercado, cerca de 42%, seguido pelo Standard Bank Angola, com 41%. O rácio de solvabilidade regulamentar do sistema bancário angolano caiu 1,32 pontos percentuais, passando de 24,09% em dezembro de 2019 para 22,17% em dezembro de 2020, de acordo com os dados mais recentes divulgados pelo BNA. No mesmo período, observou-se que o rácio que relaciona os fundos próprios de base de nível 1 e os requisitos de fundos próprios recuou 2,53 pontos percentuais para 17,13%. A taxa de câmbio média do kwanza registrou variações, situando-se nos 656,837 para o dólar e nos 788,812 para o euro. O petróleo esteve hoje a negociar em queda, com o aumento de casos da Covid-19 na maior parte das regiões do mundo, sobretudo no Brasil e na Índia, o que aumentou os receios sobre a recuperação da procura por esta matéria-prima. Até ao meio-dia desta quarta-feira, no mercado de Londres, o petróleo Brent, e referência para as exportações angolanas, cedia 0,90% para 66 dólares por barril, enquanto em Nova Iorque o WTI desvalorizava 0,70% para 62 dólares por barril. Os preços dos produtos registaram variações. O trigo encerrou a negociar nos 670,5 dólares e o açúcar apresentou uma descida de menos 0,42% para se fixar nos 16,7 dólares. As bolsas europeias estiveram até ao meio-dia desta quarta-feira a negociar sobretudo em alta, com os bons dados empresariais. A empresa holandesa ASML Holding antecipou um aumento das vendas este ano, enquanto a Roche, companhia suíça que fabrica produtos farmacêuticos, revelou receitas em linhas com as estimativas. Assim sendo, o índice de referência para o continente, Eurostoxx 600, valorizava 0,43% para 435,67 pontos, com as maiores subidas a registarem-se no mercado acionista francês, onde o índice CAC 40 avançava 0,60% para 6.200,69 pontos e, em Inglaterra, o FTSE 100 subia 0,33% para 6.882,72 pontos. Estaremos de volta amanhã com mais notícias dos mercados financeiros.